vai ser eu. Ela não tem meu toque, ela não tem meu cheiro, ela não causa, ela não causa. Olha, um trem. Amor de Deus, olha o que teu menino tá inventando. Sangue de Jesus tem poder. Tu te cria, Vai, camarão. Aí, polichinelo dele, chama. Isso, de novo, bora. Vai, olha lá. Polichinelo, chama. De novo. Eita! Gente, olha aqui, tá cheio de jaca. Mano, tá caindo muita jaca aqui. Muita, você não tem noção. É isso. O urubu tá esperando o cara morrer, mano. Olha isso, urubu. Esperando o mendigo morrer. Que isso, cara? E agora você tá comendo comida japonesa, xixi.